Geek aqui trazendo pra vocês mais um EP da nossa incrível série de Ark Lost Island. Ao meu lado, meu sempre do Abel. Salve, galera, para deixar muito like no vídeo. Uhul, ó, explode likezão. Porque explode no vídeo de hoje, coração. Ó, a gente vai usar as mailing hoje e a gente vai fazer bebezinhos de mailing. E eu já vou começar fazendo bebezinho delas, hein? Então deixa muito like, galera. É muito importante o like de vocês, tá? Ó, vamos vir aqui em comportamento, ativar acasalamento e vamos fazer isso com todas elas. Ou eu simplesmente posso vir em uma delas e vir aqui em comportamento e copiar as configurações dessa mailing para todas as outras e automaticamente vai ativar o acasalamento de todas elas. E olha só que interessante, essas duas aqui ficaram como fêmea e esse daqui ficou como macho, Abel. Porque esse daqui foi o primeiro que eu ativei. Olha que interessante. E era, isso é muito bom porque essa daqui é um nível muito alto, gente. Então, ó, tá fazendo já. É, os ovinhos nelas são ovinhos. E vamos fazer a cela delas também. O Abel deixou queimando metal aqui. Como vocês viram no vídeo passado, nós estamos gravando esses vídeos juntos, né? Sequência. Sequência, exatamente. Então a gente vai estar fazendo aqui, ó. Consigo fazer três celinhas, uma pra cada. Boa. Ih, sobrou metal! E esse metal, eu vou ver se eu consigo fazer alguma coisa aqui. Ah, não! Calma, Medusa. Tem que fazer a cela primeiro. Senão vai cancelar a fabricação, ó. A gente fez ali, vou fazer mais duas agora, ó. Não pode tirar enquanto tá fazendo, gente. Eu quero muito ver se eu consigo fazer essa geladeira aqui, ó, pra acabar com essa pobreza. Vamos ver aqui, ó. A geladeira vai quanto? 120. Ainda não vamos ter o suficiente pra fazer ela. Mas vou deixar fazendo também, gente, um pouco de gasolina. Eu acho que a gente nem fez gasolina, Bel. Não, a gente não tinha, né? Porque... É. Então vamos pegar petróleo e couro, gente. É assim que vocês vão produzir gasolina, tá? Pra quem tem dúvida, é petróleo e couro aqui dentro da forja de refinaria ou do forja industrial, se você for um pouco mais rico, né? Que nós ainda estamos aqui no começo, ó. Três aqui, beleza. Sobrou metal, eu já vou jogar o metal aqui. Ó, até o final do vídeo a gente consegue fazer essa geladeira. Aí, ó. Beleza. E já deu o ovinho. Vamos ver se já produziu o ovinho. Cadê o ovinho? Acasalando ainda? Nossa senhora! Ó, celinha em uma delas, celinha pra outra. Você não pode subir em cima, gente, das criaturas que estão acasalando. Quando elas estiverem acasalando, você não pode subir em cima delas, tá? Senão vai cancelar o acasalamento. Na verdade, vai zerar o acasalamento. Aí complica a vida, tá? Então eu recomendo vocês não fazerem isso. Enquanto isso, eu vou fazer a panela pra fazer minha tinta, né, gente? Que... Medusa sem panela não é medusa, né? É, a gente tá sem os cabelos do momento. Sem o cabelo também, ó. É madeira, palha, pedra e sílex. Então, madeira, palha... O Terezinho tá cheio de fruta, tá? Ah, show de bola, meu anjo. É de farmácia. Só tem que fazer um odre aqui. Aqui, ó. Panela. E vou fazer o odre agora, que serve pra pegar água, tá, gente? Pra poder tá fazendo as nossas pinturas. Eu vou fazer 5 odres aqui, ó. Já é o suficiente. Então, panela e odre. Vocês estão aprendendo a fazer tinta pra quem não sabe ainda, tá? Aí, ó. E pra fazer o vermelho, gente, é muito simples, que é a cor que eu uso, tá? Eu vou precisar só da frutinha vermelha. Vou mostrar aqui pra vocês. Pera aí. Só terminar isso aqui. E carvão, gente. Não precisa de mais nada. Ó, vou guardar o resto aqui, ó. Aí, beleza. Ó, vamos encher primeiro isso aqui. Vou colocar a panela aqui fora primeiro. Vamos colocar a panela. Aqui, a panela tá aqui. Eu vou colocar ela... Deixa eu ver em que lado que eu coloco essa panela. Eu vou colocar ela mais nesse cantinho aqui, ó. No lugar que a gente não tá usando. E eu vou deixar aqui dentro madeira. Eu vou encher esse daqui de água. Enquanto isso, né, meu anjo? O ovinho lá. Ah, o ovinho já nasceu. Saiu. Você pode colocar lá nas lareiras, meu anjo, pra mim? Posso. Vou ali... São dois ovinhos, são duas fêmeas. Essa verde aí era pra ter... Era pra ter um ovinho da verde. Acho que ela... Ah. Não, não sei porque não... Não produziu? Tá. Fez só um ovinho? Acasalando. Ué? Ué, agora virou pra outra. Ah, trocou! Trocou agora. Mas que loucura. Ó, agora a laranja tá sendo fêmea, gente. Muito louco, ó. Enchi os odre, tá? E agora vamos voltar aqui com o nosso Sinomacrops. Então. Cadê nossas lareiras que a gente guardou? Será que a gente guardou? Que loucura. Eu acho que sim, era aqui, né? Era.
Era aí mesmo, tá com a portinha e tudo. Você tinha feito até as paredes, eu acho. Será que algum bicho quebrou? Não, não, não tinha feito parede. Sei lá. Que loucura. O Abel falou que o Teresino tá cheio de fruta. Tá, cheio. Vamos pegar aqui, ó. Eu vou precisar dessas três cores aqui pra fazer a minha tinta e a tinta do Abel, tá, gente? Vamos pegar aqui o carvão também. Ai, ai, ai. Carvãozinho. A lareira é tão cara. Nossa, a lareira... Olha aí, ó, o tanto de gasolina que já fez, ó. 35 gasolina, gente, ó. É que vai muita pedra. É, mas não é tanto. Ó, vou deixar aqui também. Show de bola. Peguei a... Peguei, peguei. Ó, e agora pra fazer o vermelho... Aqui na panelinha, vamos colocar aqui, ó, a frutinha vermelha, vamos colocar o carvão e água, gente. Vou colocar três aqui, ó. Ah, meu, é sério que eu tô colocando dentro do goiaba? Ô, goiaba! É goiaba! Eu errei, ó. Um, dois, três, beleza. E agora já vai produzir o vermelho, vai produzir de 5 em 5, tá? Pra fazer a tinta do Abel, faltou uma coisinha aqui que eu esqueci, que é o fósforo, gente. Vai fósforo na tinta do Abel. Fósforo é só você pegar aqui sílex e pegar também pedra, tá? Só esses dois você já vai produzir também, ó. Vou colocar aqui pra gente fazer um pouquinho, ó. É você? Que susto. Sim. Ó, e já tá produzindo aqui. Vou pegar esse aqui. Tá pronto. Beleza. Vamos lá ver se já conseguiu fazer a... Se já fez o vermelho, acredito eu que sim. Aí, ó. Olha aí, ó. 15 vermelho, ó. Show de bola. Agora eu vou tirar o carvão pra fazer o ciano, azulberry, amaberry, água e fósforo. É isso só pra fazer, gente, o ciano. Não tem segredo. E vai produzir de 5 em 5 também, ó. Vamos esperar aqui. Enquanto isso, eu vou fazendo a tesoura também. Vamos aproveitar esse vídeo pra fazer nossos cortes de cabelo, ó. Tá ali o ciano do Abel. Beleza, eu vou deixar esses odre aqui dentro pra quando eu for usar, ele já está aqui, ó. Vai produzir mais um. Aí você pega aqui, Abel, dentro da... Ah, você tá fazendo... Tá, vou fazer uma clareira aqui, aproveitar que a gente tá aqui. Aham, pode ser. Não... Ó, mais um, mais um, mais um. Vai, meu filho. Aí! Show de bola. Produziu, ok. Já estamos aqui. E agora vamos cortar o cabelo, né? Vamos fazer a tesourinha. Tesourinha tá faltando aqui, metal fundido. Tá faltando 6. Vamos acender aqui que eu apaguei sem querer. Nossa, exatamente 6, né? Aí, ó. Tesourinha a gente faz na mesa com metal, obsidiana e sílex, tá? Não tem erro também, ó. E agora vamos cortar o cabelo. Pega a tesourinha na mão, aperta o botão direito. Vem aqui, escolhe o romântico, que é o que eu uso. Seleciona a cor que eu quero. Pelos faciais é a sobrancelha. Vou diminuir um pouquinho e aceitar. E pronto, gente. Você vai ficar careca e conforme você for jogando... Vai crescendo a cor do teu cabelo, tá? Isso é muito legal. O Abel tá lá fazendo as lareiras pra gente poder tá incubando os ovos das Maywin. E ó, vai sobrar cabelo humano, gente, que tem a mesma função da lã de ovelha. Vocês podem cortar a lã da ovelha aqui também, igual o Minecraft, tá? E também tem a mesma função do couro peludo. Você consegue fazer roupa com cabelo, acredite se quiser. Olha aí, ó, ovinho! Aí você vem aqui em comportamento, desativa o acasalamento e vem de novo em comportamento e copia as configurações dela para as... Meu! Ela tá acasalando as 3, Abel. Vai dar 3 sim, ovos? Sim, sim. Isso que eu falei, ela mudou. Olha isso, vai produzir 3 ovos! Que legal! Deixa eu pintar meu peitoral aqui enquanto o Abel tá fazendo ali também. Vou fazer mais vermelho, tá, gente? Isso aqui foi só para vocês verem, ó. E agora a gente já tá aqui com o peitoral e o cabelo vermelho que vai crescendo no decorrer da nossa série. Aqui é onde nós vamos incubar os ovos de Maywin, tá, gente? Vamos esperar ali quantas você tá fazendo, meu anjo? 3 que você tá fazendo. Já fez já? Nossa senhora. Ó, a Bel já colocou ali. Pode colocar em qualquer lugar, só pra gente incubar, depois a gente arruma. Precisa de fundação? Ah, meu Deus. Tá, vamos arrumar essa parte aí primeiro. Olha só o que o Abel fez, que bonitinho, ó. Começamos aqui a construção do local que a gente vai estar incubando, tá, os dinos. A gente tá usando lareira aqui, o Abel colocou aqui madeira aqui dentro, tá? E a gente vai estar colocando os ovinhos aqui, ó. Vamos acender as 3 lareiras aqui, na verdade 2, ó. Vamos ver se 2 já incuba, Abel. Nossa, um ovo é diferente do outro, muito quente, Abel.
Aí, uma lareira. Uma lareira, 8 minutos pra incubar. Olha aqui, ó. Olha como os ovos são todos diferentes, galera. Que interessante, velho. Olha isso aqui. Pura. Um ovo diferente do outro, gente. E é tudo de mailing. Ó, 8 minutos. Enquanto isso, né, vamos testar a nossa mailing aqui, ó. Vamos vir aqui em comportamento e vamos desativar o acasalamento delas pra elas não ficarem produzindo, né, um monte de ovinho. E, ó, vamos usar ela aqui, ó. Vamos ali na água já, ó. E a bichinha é muito legal que ela dá, gente, esse rasante. Olha isso aqui, como isso aqui é rápido. Sério, isso aqui é muito rápido. Além dela farmar bem, né? Ela farma bastante. Ó, tomar uma aguinha aqui. Muita, muita, muita fruta. Muita fruta mesmo. Ó, vamos testar elas aqui, ó. Ó, selecionando o espaço. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui. Olha que absurdo. Ela é muito boa, ó. E a estamina dela consome, tá, gente? Então, fica de olho na estamina dela, tá? Eu praticamente só upo estamina nelas. Olha aí. Roupa completa. Não, já foi a época de couro, meus queridos. Ó, para aí, baby. Para aí, para aí. Ó, vamos morder. Ó, ela morde. Ih, já matou tudo já. Ó. Espaço duas vezes ela pula. Deixa pressionado o espaço, ela vai voar desse jeito aqui, ó. Olha isso aqui. É, não vou brigar com esses caras aqui não, que eles são maior que eu. Vamos ver ela farmando frutinha? Olha, quebra tudo, ela quebra tudo. Frutinha, eu acho que é com o botão esquerdo, direito. É o barrigada que é bom. É esse aqui, ó. Não tá pegando nada agora. Qual? Botão direito. Essa barrigada, a estamina, vou colocar. Não, tá ó, começou a vir agora a neblina, né, pra ajudar. É, aqui tem um monte de... Ó, sino... Não, não é sino, não. Aqui tem, ó. Vamos ver. Botão direito, botão esquerdo. O C. O V, não. O X. Ué, minha filha, por que você não tá farmando, não? Eu acredito que seja. É, ó. É pegável. Testa com essa daí pra ver se você sabe. Ué, que eu não entendi. É barrigado. Ah, ela pega. Eu lembro que ela pega bastante frutinha. Olha, olha quando ela upa, gente. Que bonitinha. Ela dá uma dançadinha, ó. Ela não tá querendo pegar a frutinha. Pra mim, quero espaço duas vezes. Não, botão direito. Botão direito. Botão direito, galera. Ó, olha isso aqui, ó. Aí, ó. Agora... Nossa senhora. Ela pega muita frutinha. Olha isso. Ai, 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 ai. Não, não. Sai fora. Tô pesada. Sai fora. Não, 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 não. Eita, nós. Vocês viram um raptor querendo minha alma? Nossa, ela pegou tanta fruta. Caraca. Ixi, agora começou a escurecer e neblina. Ficou legal demais. E ela é ótima pra nadar, gente. Ela nada muito bem, ó. Olha isso aqui, ó. Olha isso, como ela é rápida. Meio é um dos animais favoritos aí da galera. Pra tá andando pelo mapa, ó. E planando. Olha isso aqui. Ó. Já cheguei aqui na base, ó, Bel aí, ó. Ui! Topzera. Nossa senhora, ó, estamina. Mais estamina aqui. Eu farmei com ela, mas o raptor veio aí, eu tive que jogar tudo fora pra mim não morrer. Aqui ela errou a barrigada, ó. Deixa eu tentar ver se eu consigo pegar uns aqui atrás. Ó o tanto de sinomacrops aqui, ó. Hoje é o dia do sinomacrops. Ó. Nossa senhora, Bel. Meu Deus. Olha, além dela pegar muita palha, gente. Eu vou pegar só a Narcoberry. Só a Narcoberry. Aí. Tem que ver se o ovo dela não tá pedindo mais frio, mais... Ah, por causa disso. Deixa eu ver. Quando anoitece, gente, a temperatura tende a diminuir. Incubando, então... incubando. É, ah, então tá bom. Então, quando anoitece, dá uma olhadinha sempre nos seus isso. ovos. Nossa, um jacaré surgiu aqui do além. Ah, meu Deus. Pega o bichinho lá, o... É que eu tô... Ué, tinha dado certo. Ué, a Mayu não deixa colocar na cela dela o foguinho? Ah, você não acredita que você não aceita? Olha lá, gente. Atacando. Você quer ajuda aí? Não, agora já era. Já foi. Olha a Argentavis aqui, bem louca aqui, ó. Meu Deus, que bagunça!
Gente, tem que, temos que dar... Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar flor, planta X quando eu ver. Eu vou encher de planta X esse lugar aí. É, tem que fechar porque... Vou colocar um pouco de dano aqui. É, olha o tanto de narcoberry. Nossa senhora. Ui! Quanto tempo pra nascer nossos ovinhos aí? Deixa eu ver. Nossa, olha isso aqui! Meu, 2000 narcoberry! Ela é... Gente do céu! 33%, 2 minutos e 50 2 minutos? Ah, então vai dar tempo de mostrar o nascimento dos nenê e já deixar meio em com... Seria carne, né, Bel? Ou fruta também, mas acho que a carne é melhor, né? É. Nossa, eu tô muito pesada. Deixa eu ver aqui o negócio. Vem cá, Sino. Você consegue carregar alguma coisa, Sino, pra mim? Consegue carregar frutinha? Olha isso! Olha isso! Nossa! Melhores dinos vieram com Lost Island. Eu não tenho dúvida disso. O Sino carregou tudo, gente. Olha isso aqui, Abel. Olha o inventário do Sino aqui, ó. Olha isso aqui. Super Sino. Super Sino mesmo. Coloca narcótico aqui, narcoberry, quer dizer... E ó, vou produzir um monte. Não tem nem espaço mais pra produzir. Vou até tirar esses outros aqui que agora eu não vou usar. E vou colocar só fruta aqui, ó. Tá faltando carne, só pra vocês terem ideia. Tá faltando carne podre ali. Tô chegando! Aí. Beleza. Carninha, eu vou deixar. Deixar aqui pra apodrecer. Não tem problema não, depois eu resolvo. Vamos ver. Tá, tá vaziozinho. E já vamos lá ver os nossos nenenzinhos, gente. Mais 400 carne podre aqui. Nenzão. Vou tentar colocar mais um pack aqui. Consegui. Aí, 744 narcótico. Tá bom pra vocês? Mexe suis. É muito narcótico. Nunca mais vai faltar narcótico. E vamos lá ver o nascimento dos neném. Ó, mais um ovinho aqui, só que esse aqui é não fertilizado. Beleza. Cadê? Vamos ver, ó. Um minuto, gente! Um minuto pra nascer. Esse aqui, ó, 55 segundos pra nascer. E ela produz, gente, além da mailing ser ótima pra você tá andando com ela, ela produz ovos aleatórios. Tipo, ela produz ovo superior... É, pra você fazer diversos tipos de rações, entendeu? É, então ela produz ovos variados, por isso que ela produziu um ovo de cada cor, entendeu? Por conta disso. Ó, tem alguém aqui, ó. E aí, vizinho? Um dragãozão, ó. Dragão rosa, brinca pra ver. Tá ali, ó, nem vi quem que era. Vou ver meus neném aqui agora. 19 segundos! Vai nascer! Vai nascer! Vai, meu filho! Vamos lá, gente, contagem regressiva. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e... Verde, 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 verde. Colorido, vem, colorido, colorido. Verde! Uau. Essa eu quero. Que linda! Olha, gente. E adivinha, eu esqueci de colocar carne lá, meu. Comportamento, distância mínima. Vem gêmeos. Vem gêmeos! Nível 200! Sim. Olha, uma amarela! Pega a amarelinha, meu anjo, já tem a verdinha. Amarela deve ser... Olha, gente! E, ó, o Parasauro avisando que tem bebê. Olha que legal, gente. Olha isso aqui, caraca! 200 o nível! Aí, estão te seguindo. Tenta colocar lá aí fora. Acho vou tentar que trazer eles aqui fora. Será que passa? Ali. Vamos ver. Passou. Passou! Uhum. Olha os neném meme! Que lindo! Tá, aí, ó, vem pra cá. Eu vou na porta, hein? Um tá aqui, ó. E aí você faz o quê? Você enche tua mailing. Ó, tem até um ovo aqui, ó. Deve ser presente essa galera. Essa galera que gosta de dar presente. Aqui é ver quem tá aí, que eu não consegui ver ainda. É o Raul. Ah, o Raul é português. E aí, Raul? Fizemos nenenzinhos de mailing. Ah. Aí, ó. Aí você coloca aqui dentro dela a carne, ó. Vou colocar mais estamina aqui. Aí, gente, você pode recolher com a letra C. Tá vendo, ó? Com a letra C, você vem aqui, ó.
E coloca os bebês dentro da cesta, ó. Três bebês. Tem mais um bebezinho ali, ó. Eu tô voltando por aqui que bugou. Bugou na porta? Ó, olha que legal, gente. Por isso que ela cuida dos bebês. Deixa eu ver se eu consigo pegar daqui, Abel. Não, não consegui pegar ele daqui. Você? É, não consegui pegar. Mas aí, pra ele poder se alimentar, gente, da Maywin... Você pegou sim. Não, ele tá no canto. Você vem aqui, ó, nessa opção aqui e ativa, gente. Ah, esse bugou aqui. Tem que tá jorrando o leite das maminhas dela, porque senão ela não tá alimentando o bebê. Não adianta você enchê-la de comida e esquecer de colocar, de ativar essa opção, gente. Não adianta, tá? Então você tem que sempre vir aqui, ó. Se tiver assim desativada, ela não tá alimentando. Então você vem aqui e ativa, ó. E pronto, ó. Ela tá alimentando os bebês, só que assim, ela não dá imprint, tá, gente? Ela só alimenta. A gente ganhou um ovo, meu anjo? Ah, eu guardei um ovo de Rex. Ovo de Rex. Obrigada ao Raul que deixou um ovo de Rex. Nem dei atenção pro Raul. Tava olhando os nenenzinhos, mas obrigado, Raul. Vou deixar guardado. E quando a gente tiver Rex, a gente coloca pra chocar daí, tá, Raul? Obrigado. E ó, você deixa a carne aqui e eles vão ficar comendo de dentro dela, ó. Só que claro que você vai ter que colocar mais carne ainda. E o mais legal, gente, é que você pode andar com os bebês, ó, normal, ó. Olha que bonitinho que eles ficam dentro da cestinha lá, ó. Ai, que gracinha, muito fofo, gente. Então veio gêmeos nível 200, nossa, gêmeos. Nível muito bom. Show de bola, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo, galera. Não se esqueçam de deixar o seu like. Deixa uns nomes bem fofinhos aí também para os nossos nenéns Maywins que estão aqui na nossa cestinha. Agradeço demais a companhia de vocês. Valeu, galera. Falou!